E aí, durante esses 7 dias, ele vem palestrando comigo. Gente, é preciso ser espiritual para entender o que eu vou falar aqui. Ele me falou sobre o 3x. Quem quer saber sobre o 3x? Vocês estão preparados que vocês vão ouvir? Vocês vão ser impactados. Cada um de vocês que estão aqui nessa imersão hoje, Deus escolheu a dedo, porque vocês são aquelas pessoas que o Bruno falou, que o pastor falou, que vai mudar toda uma geração, que vai mudar esse mundo, através dessa ferramenta.